Panamá, América. Ora então, malta, hoje ando em modo Walker ou Ranger do Texas. Ando numa Dodge Ram, sou um autêntico walker, é uma carrinha diferente, uma coisa diferente, totalmente fora da minha praia. Eu não sei nada deste tipo de carros, ou seja, tem tudo para ser um review à maneira. Fiquem por aí, que hoje vamos andar numa Ram, mas não é uma Ram qualquer, é uma Ram com motor Hemi, é uma 5.7 Hemi, curtam! Ah, pois é, é uma carrinha que honca. Fiquem por aí, subscrevam, partilhem, vamos andar de carrinha. Bem-vindos a mais um vídeo. Então, o que é que andamos hoje? Hoje andamos numa Dodge Ram, motor Hemi, 5.7 V8, 16 válvulas, é uma autêntica besta. Este é o modelo de 345 cavalos. Ah, pois é, este motor tem força para dar e vender. Ora, isto são 345 cavalos com quase 500 de binário, 480, 490 de binário. E para que é que serve um carro destes com tanto binário? Isto não é um carro qualquer, não é um Jeep qualquer, nem uma pick-up qualquer. Isto não é para rebocar atrelados. Isto reboca os Jeeps que rebocam atrelados. Isto reboca tudo, olha por isto. Isto até levanta a proa. Ah, pois é! Muito bom, muito bom! Estou a sentir o som, o bafo da bicha. Ah, pois é, grande bafo. E perguntam vocês, então, mas uma carrinha dessas, porque é que está no teu canal, que na maioria dos carros são carros modificados? Pois é, esta carrinha não tem 345 cavalos, esta carrinha tem um kit de potência e tem 400 cavalos. Estão a sentir? Ah, pois é, tem um kit de potência que subiu a parada para 400 cavalos, tem admissão direta com KN, tem linha de escape e ronca, que é uma maravilha. 400 cavalos nisto é tão divertido como num carro. Ele rabia de igual maneira. Rabia ronca. Isto é um canal de performance, é para andar na performance, seja em que tipo de carro for. Mas isto foi feito para andar no mato, não foi? Então, mato que seja, vamos lá ver. Vamos lá.
seja, esta carrinha tem tudo o que é preciso, se a gente quiser fazer assim um passeio no mato, ou ir para uma colina, quem sabe, mais escondida, com aquela menina que não é bom saber. 4x4, força, torque, potência, tem tudo o que é preciso para ser um passeio super divertido. Isto é uma carrinha, lá estou eu com a carrinha, Jeep, como vocês queiram chamar, que marca pela diferença. Quem quer uma carrinha destas sabe o que é que procura, sabe que é ser diferente, sabe que quer uma coisa com potência, a gasolina e com um motor a macho, um V8 M. Não há cá brincadeiras, não há cá sofrimento. Não é para quem anda a querer um Jeep diesel, ai, porque gasta pouco, faço uns passeios de TT com a malta. Não, pessoal, quem procura um carro destes sabe o que é que quer e sabe o que é que procura. E quer isto. Eles querem é isto. Muita força. Qualquer mudança que a gente vá, ou que ela tenha engrenada, que isto é automático, mete sozinho, carregamos, levanta aqui a perua, atravessa logo, olha para isto. Brutal, brutal. Vamos embora! À parte disso, mas se fores uma pessoa mais coquete, que queres sim ir aos passeios, mas devagar, mais suave, só mesmo para o convívio, também serve. Tem ar-condicionado, direção assistida, tem tudo o que é preciso para esse tal passeio de convívio, como estamos a fazer agora, mais soft, uma coisa mais na desportiva, mais descontraída, sem loucuras. Também serve, tem tudo o que é preciso, tem aqui 5 lugares espaçosíssimos, muito espaçosos, muito grandes, muito bom, bancos confortáveis, vamos aqui muito mole, tranquilo, olha para isto, parece que estamos no sofá de casa, tem caixa lá atrás, grande, mais que suficiente para levarmos o fogareiro, a bela da bifana, ou a sardinha, para fazer o tal convívio. Que, digamos que, também é um conceito bastante interessante. Eu estava a brincar há pouco, cada um sabe o que é que quer, não é? Cada um sabe para o que é que quer os carros. Isto, seja qual for o conceito, esportivo, performance, convívio, é uma carrinha que dá para todo o tipo. Mas lá está, isto é uma 5.7, com aumento de potência, tem 400 cavalos, é uma V8. O público é bastante mais reduzido, porque é um público bastante mais seletivo e sabe efetivamente o que é que procura, e não é qualquer carteira que consegue suportar um 5.7 destes a gasolina, que isto consome gasolina e muita. Não há cá brincadeiras, temos de ser sinceros. E tudo o que consome muita gasolina, por norma, também é sempre divertido. Seja em mato ou em estrada, ela sai sempre de igual maneira. Sai sempre de igual maneira. Olhem para o bafo disto. Lindo, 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 lindo. Isto até é a estrada, anda bem, meu. Olha para isto. Muito bom, muito bom, muito bom. Muito bom. Se o piso for estrada, é uma carrinha que se enquadra bem, lá está, como está modificada a nível de escape, faz um bocado de ruído, mas também circula bem na estrada, não ficamos muito incomodados, também isto não vai ser para fazer viagens longas, mas se tivermos que ir dar algum passeio, fim de semana, por estrada, sem usar mato, sem usar nada, também é uma carrinha que satisfaz na perfeição, mediante as qualidades que o pessoal já sabe que estas carrinhas têm, e não vamos aqui num Série 5, não é? Vamos numa pick-up e, como tal, sabemos o que estamos à espera.
ficamos por aqui, espero que tenham curtido deste vídeo, um pouco diferente, um bocado fora do meu tema, com certeza faltaram muitas coisas por dizer, muitos pontos característicos deste motor, deste carro, mas lá está, isto também não é o Top Gear, nem é a TV Turbo, isto é um canal YouTube mais solto, mais leve, em que eu testo tudo o que conheço e o que não conheço, e este era o tipo de carro que eu não conhecia, mas faço o melhor que sei e o melhor que posso, diante dos meios que tenho. Espero que tenham curtido este vídeo, uma cena diferente, uma coisa para a gente ter variedade no nosso canal. Fiquem bem, fiquem por aí e gás! Gás? Temos de dar gás! Manda abaixo, filha, manda abaixo! Manda abaixo, manda abaixo! Ora, e o dono disse-me que eu podia fazer o final como um canal do gás faz, que é um arranque. Ora, como é que arranca este motor 5.7M? Arranca assim, vamos embora! Vai escrever! Vamos embora!